Olá pessoal, tudo bem com vocês? Só eu aqui de novo abrindo mais um vídeo para vocês. Hoje eu vou mostrar para vocês como é feito o feijão batido na máquina, no trator, né? Vamos lá ver. Agora fazendo o feijão. As meninas estão ansiosíssimas. É, mãe, leva ele. Você vai? Thank you.
Olha, pessoal, agora vai fazer essa rumona. Olha o sol se pondo, olha. Olha, gente, ó, já tá noite, ó. Sophie, cadê? Não tô nem enxergando você. Olha o sol se pondo ali, ó, na região. Nós vamos embora agora. Gente, mas espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o seu like. Deixa o like, se inscreva no canal, ó. Ó. Mãe, o que eu vou fazer? Tchau! Vamos ver agora as palhas, gente. Meu Deus do céu! Olha o tanto, gente! Vai até lá no fundão, cheio de palha. Olha já os palhas. Tá muito fofinho hoje. Vai afogar o carinha.